Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been. Let's go. De participar dessa alegria, do modo de que vocês estão fazendo, que já está muito adiantado, no sentido de humanidade. Aqui todo mundo se respeita, todo mundo se ama um ao outro, todo mundo se tenta fazer o melhor possível. E a gente só tem a agradecer por essa oportunidade de passarmos um dia com vocês. Todo o serviço que a gente teve aqui dentro da comunidade, para mim, assim, tem poucos restaurantes que tem igual. Os doces, eu comi, eu acho que eu nunca comi tanto, uma delícia. E toda comida, é tipo de um restaurante de passear. Eu acho que vocês estão de parabéns. Continuem assim, né, se aperfeiçoando, porque eu acho que já está no nível já profissional. Né? Tô, assim, realmente, eu não conhecia trabalho pessoalmente, tinha ouvido falar, mas não sabia que estava num nível tão elevado. Então, para mim, assim, está surpreendendo. A gente na gestão se preocupa com o que, não só com o que o turista precisa, o que o turista quer, mas principalmente com a comunidade. Né? E assim, o trabalho que vocês estão fazendo aqui, por ter a ajuda de todo mundo, por estar todo mundo envolvido, a comunidade, é absolutamente maravilhoso, porque vocês atingem as expectativas e superam. Para a gente é uma coisa maravilhosa. É assim, eu acho que outras comunidades deviam ter todo esse investimento que vocês têm, todo esse esforço. E aí ainda está servindo de exemplo. É uma coisa que alegra muito de turismo. De turismo. Todos trabalham, todos vivem em função do outro e fazendo cada dia melhor o seu dia de amanhã para os filhos, né? A gente é que agradece a vocês, tudo que vocês estão fazendo para a gente. Parabéns. Vocês aqui estão de parabéns. Recebendo aqui na Ilha de Deus um grupo da Faculdade de Guararapes, que é do curso de turismo. Nós estamos aqui com o professor de turismo e vamos
bater um papo para saber, da opinião dele sobre a Ilha de Deus e sobre esse projeto, o projeto Saber Viver Turismo com Responsabilidade Social. Professor, seja bem-vindo a esse grupo maravilhoso aqui, né, participando. E me lembro quando o senhor chegou pela primeira vez que disse: é aqui que vou trazer o pessoal, porque vocês estão preparados. Depois que o senhor conheceu a Ilha de Deus, gastronomia, nossos empresários, né, são microempreendedores individuais que estão trabalhando no turismo, qual a sua opinião? Eu tenho uma opinião muito emocionada, eu acho, sobre a Ilha de Deus. Eu tive a oportunidade de conhecer a ilha antes da transformação da ilha. Né? E ver hoje aonde a ilha chegou, tanto do ponto de vista físico, estrutural e principalmente do ponto de vista organizacional, é realmente emocionado. O turismo de base comunitária, que é uma atividade que vocês estão iniciando aqui com muita maestria, é uma atividade que vem despontando no Brasil inteiro. Nosso estado tem um potencial enorme para essa atividade, mas ainda explora de maneira muito incipiente. E eu digo sem medo de errar que o produto da Ilha de Deus está pronto. É óbvio que a qualificação é necessária, né? O aperfeiçoamento constante, mas o produto está pronto. Sobretudo porque as pessoas estão engajadas. A minha recomendação é: não percam tempo. Tá? Visitem a Ilha de Deus, porque a Ilha de Deus pode oferecer para cada um de nós uma experiência única, tanto do ponto de vista da hospitalidade do povo, quanto do ponto de vista da gastronomia. E garanto que quem pisar na Ilha de Deus vai sair com a cabeça, a mentalidade, a forma de enxergar o mundo totalmente transformada. Então a Ilha de Deus, ela traz um benefício para a gente muito maior do que o lúdico e o entretenimento. Mas acima de tudo, ela consegue fazer com que a gente saia daqui pessoas melhores. Isso é importantíssimo para a gente, e nós também queremos agradecer, né, pela oportunidade de termos, de receber vocês aqui e dizer que hoje começou uma grande parceria com a faculdade, com o senhor professor, que vai trazer os cursos de qualificação aqui para esse povo que realmente merece. Aqui nós temos tudo de bom, nós temos comunicação, nós temos um trabalho social muito forte, precisando realmente qualificar esse jovem e adolescente para o mercado de trabalho. Obrigado a todos vocês. Experiência única. Para quem conheceu a ilha antes e conheceu a ilha depois da transformação, realmente fica emocionado de ver o quanto isso aqui evoluiu e o produto que vocês têm aqui para poder oferecer para o turismo. É um lugar tão encantador, porque inclusive ele está se organizando, mas já está muito organizado. Eu adorei a experiência do dia de hoje. Nunca tinha vivido algo assim, desse tipo. A recepção também foi maravilhosa. A comida nem se fala. E estão de parabéns. Fiquei encantada com a quantidade de projetos que se faz e percebi que cada um faz tudo, na verdade. Não tem uma coisa específica. Todo mundo se complementa. E adorei a experiência. Acho que tem muito potencial e achei muito bom. Eu acho que essa comunidade é mais uma prova de que o Brasil pode melhorar, se todos trabalhando juntos, trabalhando juntos, unidos, tem jeito, nada é impossível. Eu gostei muito da experiência, né, aqui realmente, como o Ingrid acabou de falar, todos juntos, unidos, a tendência é tudo melhorar, né, tem um potencial muito grande. A gente entra aqui achando que vai ensinar. E a gente, na realidade, aprende. É simplesmente isso que eu tenho a dizer. Esse é o homem forte do turismo, viu? Obrigado. Homem forte.
Quem vai voltar ainda na Ilha de Deus, levanta a mão. Vou levantar até o pé. Quero ver quem é que não vem. Eu quero, se fosse.